Olá, queridos amigos, sejam bem-vindos ao encontro diário através do Pão Nosso de cada dia. Que Jesus, os bons espíritos nos envolvam em mais este encontro virtual. Recorremos a Emmanuel através do livro Urgência, frases que ele nos deixou pelas mãos de Chico Xavier. E hoje nós vamos ver algumas atitudes de urgência, hoje e ao longo de toda a nossa semana. Olha a orientação preciosa de Emmanuel. Em favor da paz em ti e em torno de ti, não te esqueças das atitudes de urgência. Existem as urgências e pendências materiais, trabalho, afazeres domésticos, coisas do nosso cotidiano que temos horário para realizarmos, tanto quanto hoje, com a luz do Espiritismo, aprendemos que espiritualmente também temos urgências e pendências. A afabilidade, a doçura, o amor, o meio em que somos convidados no dia a dia a vivermos e convivermos. Estas atitudes de urgência, como o amor, por exemplo, ao longo de muitas existências dizíamos assim: amanhã eu amo, amanhã eu perdoo, amanhã eu faço, amanhã eu falo, amanhã eu realizo, e o amanhã nunca chegou. Esta existência é quando estamos tendo a oportunidade de aliarmos a vontade com a realização. Ah, eu tenho vontade de ser melhor, mas se eu não realizar o ser o melhor, eu ficarei apenas na vontade. Então, a prática, ela caminha junto do conhecimento, mas nem sempre o conhecimento caminha junto da prática. Eu posso conhecer, mas para eu viver o que eu conheço, existe uma diferença imensa, uma diferença grandiosa. As atitudes de urgência será catalogada por nós, cada um de nós colocando no que julgamos ser o correto, no que julgamos ser o necessário, colocaremos a título de urgência. O que não vemos como atitudes de urgência, nós temos a oportunidade de trabalharmos amanhã, mas sem eu me conhecer. Sem eu observar quem eu sou e o que eu espero, quem não sabe onde quer chegar espiritualmente fica à deriva. Quem não sabe é igual aquele jovem que todo mundo pergunta: o que você vai fazer de faculdade? Não sei, não sei, não sei, não sei. Às vezes hoje com 40 anos não é nada, porque não sabia há 20 anos atrás. Espiritualmente é a mesma coisa. Se eu não sei onde estou e onde quero chegar, eu não sairei do lugar espiritualmente falando. Prática da caridade, prática do assistencialismo, prática do amor ao próximo, não pode ser esporádico, um dia sim, um dia não, hora aqui, hora não. Ela precisa de uma ciência por detrás dela, de uma compreensão, de um começo, de um meio, resultando um fim. Se nós não tivermos esta ideia da rota que eu estou traçando nas atitudes de urgência, eu não sei nem por onde começar. Essa existência eu vou lutar contra o quê? O orgulho? Contra o egoísmo? Contra a vaidade? Contra a soberba? Contra os vícios do álcool, do tabaco, das drogas? Contra a sexualidade? Cada um de nós precisa se conhecer. Cada um tem uma história, cada um tem um limite, cada um tem uma força de vontade interior. Mesmo nos conhecendo, já é desafiador. Imagina se eu não me conheço? Imagina se eu não tenho ideia de quem eu sou e do que eu vou fazer, do que eu posso fazer, do que eu assumi no mundo espiritual? Então, Emmanuel é conciso. Numa frase pequenina, ele mostra para nós que, desde o mais culto, ao menos, desde o que tem uma grande responsabilidade em seus ombros, até aquele que tem menos, todos têm a oportunidade de fazer esta lista do que é preferência para evoluir, do que é preferência para lutar contra as próprias chagas morais, dependendo do tempo de cada um.
Deus não interfere no nosso livre-arbítrio, nos apoia quando o caminho é o amor. Pensemos nisto, mas pensemos agora.